Get ready for the next battle. Round one. Fight. Round four, fight. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma.